Salve, rapaziada, Rubão da 160, moleque. Estamos aqui com a motoquinha do parceirinho GG, né? Pra quem não conhece o GG, ele tem uma página no Facebook que se chama Só Motoca Bom, né? Parceirinho aí já de uns dias. A gente se conheceu através do canal. Ele viu o trampo que eu fiz e a 160 dele tá apresentando aquele barulhinho tec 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 que eu já tirei uma vez da minha moto. Eu vou fazer o procedimento também na motoquinha dele. Ele tá se sentindo muito incomodado mesmo, cara, por conta disso. Então a gente vai começar aí a fazer o trampo. Beleza? Acompanha aí. Vou começar aqui, já tirei o tanque, já tirei o banco. Agora eu vou começar a fazer a desmontagem aqui, pra gente começar o processo aí para tirar o barulho, né, que incomoda aí bastante pessoal que tem essa moto 160. Beleza? E é isso aí, segue o videozão. Vamos que é tudo nosso. When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me Bom, pessoal, como vocês podem ver, ó, tá no ponto, bolinha aqui pra cima. E vou começar a desmontar, tirar isso aqui. Aqui embaixo, como vocês podem ver, tá no ponto. E é isso aí, ó. Bora fazer a desmontagem. Bom, pessoal, como vocês podem ver, tem as mesmas características que a minha tava, ó. Essa folga aqui, ó. Peguei a semente que eu voltando no 167. Pegou? Eu vou dar uma luzinha, né? O moleque tá indo. De entrega de cerveja, eu vou no canal, vou dar uma. Ô, louco! Aí, ó. A folga lateral dos balancinhos. Vai dar, não vai ou não? Lógico que dá, pô. E é isso aí, vamos continuar desmontando pra tirar esse problema crônico aí. Daqui a pouco a gente volta. Bom, pessoal, voltando aqui, cara, não tô conseguindo fazer a filmagem porque como é uma garagem, ó, a rapaziada chegou aqui, o dono chegou também e a gente trocando ideia aqui, tudo não deu pra filmar eu fazendo a desmontagem. Mas de princípio, pessoal, tá com as mesmas folgas, as mesmas características que a minha tinha. Como vocês podem ver aqui, ó, tá o comando, ó. No rolamento aqui tem a mesma folga que já vem original de fábrica. Isso não é normal, né, ó. Eu tenho uma folguinha. Se eu limpar aqui na gasolina, essa folga aumenta. Esse aqui já não tem, ó, que é o segundo. Não, o segundo também, ó. Mesma coisa. Tá com folga, provavelmente vai roncar alguma coisa. Os balancinhos tá aqui, tá tudo bonitinho. Eu não vou fazer o procedimento que nem eu fiz do outro. Eu vou arrumar duas arruelinhas de motor de arranque, né, aquelas que vai dentro, que é bem fininha, e vou colocar aqui onde que tá a folga, né, ou seja, bem mais prático. E substituir esse parafuso, cara. Esse parafuso, ó, deixa eu tirar ele aqui e vou mostrar pra você. Ó, tá vendo aqui? Ele tem isso aqui, ó. Ou seja, quando você desmonta tudo que você pega no comando,
o comando ele dá uma folga, pá, pá, pá. E isso em movimento a milhão, o motor encontra a folga e faz a moto bater, né? Então, às vezes você olhando aqui tudo apertadinho, você não encontra, você só encontra quando você tira tudo que começa a desmontar, aí você encontra a folga, né? Então, ou seja, eu vou substituir esse parafuso, porque aqui nele tem isso daqui, só que deveria essa folga ser menos, né? Tá muito folgado aqui, ou seja, então você encontra. Então eu vou substituir o parafuso por um outro que não esteja isso aqui, que esteja só a rosca mesmo. E conforme a gente coloca, ele faz a rosca no próprio rolamento aqui, ó. E isso tira a folga também, né? Então é isso aí, vou continuar aqui. Já fiz a limpeza, né, cara? O que mais dá trabalho aqui, cara, é você limpar todo o silicone que a Honda colocou aqui na tampa. Já tirei da tampa, já tirei daqui, ó, como vocês podem ver, tá lixadinho. Já tirei de cima, né? E vou fechar seco. Como vocês podem ver, tá aqui, ó, a junta ainda original. Eu vou substituir ela. Não vou substituir, na verdade. Vou colocar a mesma e não vai vazar. Beleza? Daqui a pouco a gente volta com mais detalhe. Vou atrás das arruelinhas. E daqui a pouco a gente volta aí. Aí, pessoal, mostrar um detalhe aqui pra vocês, ó. Acabei de tirar essas arruelinhas do motor de arranque de uma 160 mesmo, né, ó. Isso aqui vai tirar a folga lateral que tem nos balancinhos, né? Rubão, como que você vai fazer? Vou colocar aqui, ó. Vou colocar aqui e vou fixar junto com o pino lá, ó. Vai ficar assim lá dentro. Como vocês podem ver, vai ficar assim, ó. Tá vendo? Beleza? Não vou empurrar o rolamento para fora. E vou fazer esse procedimento na moto dele. E com o tempo eu vou abrir a minha para poder fazer isso aqui também. Beleza? Esse é o novo detalhe aí. A nova facilidade aí para você resolver o seu problema aí, caso a sua 160 apresente esses barulhinhos. Beleza? Aí, GG. A zero, moleque. Segurando lenta. Tudo bonitinho, ó. O melhor. Tá escutando o que aqui nesse motor agora? Cadê aquele trec, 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 trec? Não tem mais, mano. Já era. Agora sim, hein? E? Zera, moleque, zera. Chama. Aí, GG. Ó como que tá. Vai lubrificar, né, mano? Ó. O cabo então nem se fala. Vou desmontar aqui, moleque. Vou lubrificar. E esticar a corrente sua também, que tá frouxona, mano. Vou dar uma atenção no freio lá também. E é nóis, moleque. Aí, GG. Acabamos, moleque. Freio feito. Cabo lubrificado agora, ó. Se liga, a embreagem. Um dedinho, moleque, já aciona. E é isso aí, mano. Vou guardar ela agora aqui e esperar você vir amanhã buscar. Tamo junto. Salve, rapaziada. Sei que muitos aqui vai querer dizer assim: ó, Rubão, você não mostrou o passo a passo, nada a ver o vídeo e tal, mano. Eu tenho vídeo aqui que ensina o passo a passo para você fazer, se você tiver noção. Se você não tiver, manda pro seu mecânico, beleza, pessoal? Vou deixar aqui, ó. É só clicar em cima e vocês vão ver que vai ter o passo a passo, beleza? Gostou do vídeo? Deixa seu like, rapaziada, porque dá um trabalho danado, beleza? Tamo junto, forte abraço. E se não é inscrito, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum dos vídeos do nosso canal, beleza? Tamo junto, abraço, fique com Deus e fui!